tomou sua decisão, Marinette. De agora em diante, eu e você estamos em guerra. Vai perder seus amigos e acabar sozinha. Não vejo a hora de rever você, Marinette do Ben Sheng. Nenhum sinal do Miraculous da Borboleta, Marinette. Você saberia disso se você se interessasse por ele. Mas na verdade, o Angel não significa nada pra você agora. Uma nova inimiga surgiu em Paris. Mas não importa o que aconteça, vamos estar prontos. Nem sempre as coisas são como parecem ser. Esse broche permite conceder a alguém superpoderes. Tudo que eu quero é a chance de me vingar deles. Mas os Miraculous não foram feitos para propósitos malignos. Logo você não vai ter mais ninguém, Marinette. Logo não vai ter nada.